O Rafael ainda não voltou? Nem sinal. Que estranho. Bem, Zumira, melhor preparar o jantar. Ah. É ele, só pode ser. Deus do céu. Os dois vão ficar constipados. Eu vou preparar um banho quente para o senhor, seu Rafael, com licença. Prepare um banho para ela também, Zumira. A Serena já espirrou 3 vezes. Sim, claro. Depois me procure no ateliê. Nós precisamos ter uma longa conversa, como já disse. Venha, Serena, vamos. Ei, é melhor subir, está todo molhado. Precisamos ter uma conversa também, Cristina. Eu vou subir, me arrumar. Em seguida, me procure. Seu Zuzu, o que houve? Está com o vestido molhado, o cabelo pingando. O seu Rafael também está assim. Oh, meu Deus do céu. Você sabe que você pode ficar doente? Zumira. Aconteceu. Aconteceu o quê? Ele deixou o coração dele falar mais alto. Dele quem, Serena? Dele. Do seu... Do Rafael. Ai, Zumira. Ele me beijou. E agora sim. Foi tão bonito. Mas isso não tá certo. Um homem como ele te beijar não é boa coisa. Serena, talvez seja melhor você ir embora dessa casa. Você não entende. Foi um beijo de amor. Perdoe-me entrar assim, mas disse que queria falar comigo. Sim. E hoje esse é o melhor lugar para termos nossa conversa. Cristina, sei que tem um sentimento por mim. Nunca escondi. Se fosse só pelo lado racional... Ah, Cristina, você seria... Você seria a mulher ideal. Sei que... Que te beijei, que... Te dei esperanças. Você me fez a mulher mais feliz do mundo. Cristina, um homem como eu pode ter empresas, pode ter poder, dinheiro, mas não controla o seu próprio coração. A Cristina, eu não posso mentir. Eu estou apaixonado. Apaixonado, mas tão depressa? E a paixão é justamente isso. Como uma labareda que incendeia o coração. Que nos deixa fora de razão, que nos deixa loucos. A paixão é isso. Ela vem assim, vem súbita, de repente, incontrolável, como a correnteza dos rios. Cristina... Eu realmente não achava que ia sentir isso de novo. Mas eu estou amando. Eu amo a Serena. Serena. Está apaixonado pela Serena. Está duvidando dos meus sentimentos? Não, eu duvido da sua sanidade, Rafael. Você acredita ou quer acreditar que essa moça é a Luna que voltou, mas não é. Ela é apenas uma menina simples, um pouco selvagem, mas não tem nada a ver com a Luna. Você está se iludindo. Não, eu tenho certeza. Agora eu tenho. Hoje nós fomos até o rio dar um passeio de bote. E ela se comportou exatamente igual a Luna. Como se as duas fossem a mesma pessoa. Qual foram os seus olhos que a viram assim? Rafael, você está se enganando e quando descobrir isso vai sofrer muito mais do que já sofreu. 1000 vidas sofrendo por amor... do que a vida que eu levei todos esses anos. Chorando uma esperança perdida. Ainda se arrependerá dessas coisas.